único que te pido es que tengas mucho valor y firmeza y que cumplas la ley que mi siervo Moisés te dio. Lo único que te pido es que tengas mucho valor y firmeza y que cumplas la lei que me ensinou Moisés. Bom, o único que resta agora, depois que já vimos que esta Jezabel White era realmente uma rameira, prostituta, sacerdote de Baal, uma profeta do demônio, justamente o único que resta é atirar todos os seus escritos e queimá-los no fogo, porque isso é o que pede Deus. Vamos ler o que diz as Escrituras justamente na Torá, em Deuteronômio, capítulo 7, versículos 25 e 26, diz o seguinte: queima, o que diz? Queima seus ídolos e não cobices nem a prata nem o ouro que os recobre. Não os leve contigo, ou se converterão em uma armadilha para ti. Em que se vão converter? Em uma armadilha para ti, porque são detestáveis ao Senhor teu Deus. É detestável ao Senhor teu Deus. Não tragas à tua casa nenhum tipo de objeto detestável, porque se o fazes, serás destruído igual que eles. Aborreces por completo essas coisas, porque estão apartadas para ser destruídas. Então, como filhos de Yeshua HaMashiach, ele nos mostrou que esta profetisa era uma profetisa do inimigo e temos que desfazer-nos de todas suas coisas, nem sequer para prova, para nada. Isto vai ao fogo. E também vamos buscar uma segunda testemunha em Atos, capítulo 19, versículo 19, que diz o seguinte: vários deles que praticavam a feitiçaria, justamente esta bruxa feiticeira, vários deles que praticavam a feitiçaria trouxeram seus livros de conjuros, seus o quê? Seus livros de conjuros, justamente todos estes livros de conjuros, e os queimaram em uma fogueira pública. Esta fogueira vai ser pública, por mais que esteja em meu lar, eu estou colocando pública para que todos vejam a maneira de atuar de um filho de Deus. Pública. O valor total dos livros foi de 50.000 moedas de prata, e a mensagem acerca do Senhor se estendeu por muitas partes e teve um poderoso efeito. Amém? E é justamente o que estamos buscando em destruir a obra de Satanás para que a obra do Senhor tenha um poderoso efeito. Assim que, bom, a partir de agora vamos começar a queimar toda a coleção que eu tinha em inglês e em espanhol de Ellen G. White, a profeta de Satanás. Assim que aqui tenho todos os livros, os trouxemos todos. E vamos proceder a pôr fogo nestes livros. Há vento, mas assim vai ser. Vejam isto, Mateus 28, a luz de quem? A luz de quem? Mateus 28, a luz de Ellen G. White. Você vai justamente aonde? Ao fogo. Ao fogo.
sair das cidades. Outra mensagem que nunca Deus deu para que ela desse. É bom viver no campo, mas a mensagem que havia que sair das cidades para se salvar e viver no campo é uma mensagem que Deus nunca deu a ela. Isto também se vai assim ao lixo, ao fogo. De la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Biblioteca do Espírito de Profecia. Espírito de quem? Este é o Espírito de Satanás. Quem me vendeu isto? Um amigo. Um amigo e irmão me vendeu isto. Que tengas mucho valor y firmeza y que cumplas la ley que mi siervo. Coleção completa de Signs of the Times. Todos os artigos que esta bruxa escreveu. Lo único que te pido es que tengas mucho valor y firmeza y que cumplas la ley que mi siervo Moisés te dio. Lo único que te pido es que tengas mucho valor y firmeza y que cumplas. Conflito dos séculos, de luxo, original, primeira cópia, 1888. Primeira cópia, original. Este livro, as pessoas pagam um preço exorbitante, altíssimo. Essa é a encadernação de luxo. Onde vai? Ao fogo. Conflito dos séculos, primeira edição, capa regular. Não a de luxo, senão a capa comum. Tinha duas cópias, eu. Primeira edição, 1888. Aonde vai? Ao lixo? Ao fogo? Conflito dos séculos, primeira edição, 1911. Primeira edição, quando já foi revisado. Justamente outro original. Onde vai? Ao lixo? Ao fogo? Patriarcas e Profetas, original, primeira cópia de Patriarcas e Profetas. Onde vai este livro? Ao fogo. De la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Cúmplela al pie de la letra.
1888, materiais, tudo o que escreveu esta senhora em 1888, tudo o que escreveu, fotocópias de seus manuscritos, como podem ver, as fotocópias de seus manuscritos. Este é um livro que recompila tudo o que ela escreveu em 1888. Onde vai? Ao fogo. y firmeza, y que cumplas la ley que mi siervo Moisés te dio. Lo único que te pido es que tengas mucho valor y firmeza, y que cumplas la ley que mi siervo Moisés te dio. Deste há, creio que 10.000 cópias. Bom, continuaremos queimando cada um desses livros até que desapareçam todos. Essa é a obra que o Senhor nos encomendou a fazer. Queimar os livros que têm feitiçaria de pessoas que falam com os mortos. Assim que ficarei aqui até terminar de queimar até o último livro. Y firmeza, y que cumplas la ley que mi siervo Moisés te dio. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Lo único que te pido es que tengas mucho valor y firmeza, y que cumplas la ley que mi siervo Moisés te dio. Lo único que te pido es que tengas mucho valor y firmeza, y que cumplas la ley que mi siervo Moisés te dio. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Cúmplela al pie de la letra, para que te vaya bien en todo lo que hagas. Lo único que te pido es que tengas mucho valor y firmeza, y que cumplas la ley que mi siervo Moisés te dio. El Señor te bendiga y te guarde. El Señor te mire con agrado y te extienda su amor. El Señor te bendiga y te guarde. El Señor te mire con agrado y te extienda su amor. El Señor te muestre su favor y te conceda la paz, te conceda la paz. El Señor te muestre su favor y te conceda la paz, te conceda la paz. Así
sobre todo Israel, y yo los bendeciré. Así invocarán mi nombre sobre todo Israel, y yo los bendeciré. El Señor te bendiga y te guarde. Muito bem, já queimamos todos os livros, nos levou várias horas. Queimamos os livros da bruxa Ellen White, queimamos os inários adventistas cheios de hinos trinitários, adorando ao Deus Trino e uma quantidade de lixo inspirado por trinos, e também queimamos o comentário bíblico adventista. Tudo se foi aí, justamente aqui. Vejam, foque aqui um pouquinho, Leslie, aqui, e não vamos enterrar isto vai voar, como já esteve voando por todo o ar, que fiquem estas cinzas expostas sobre a superfície da terra. Nada será enterrado. Isto é um testemunho, este é um testemunho vivo do que o Senhor quer de seus filhos. Optemos pela verdade e nada mais que a verdade. E agora o Senhor realmente nos mostrou que tínhamos uma tolerância a uma velha louca bruxa que se chama Ellen White. E já espero que tenhamos cumprido com a ordem do Senhor. Tens teus livros de Ellen White? Tens teus livros adventistas do sétimo dia que estão contaminando teu lar? Qualquer coisa de Satanás é uma maldição em teu lar. Assim que espero que isto seja de exemplo para cada um que queira seguir ao nosso Senhor Yeshua HaMashiach. A salvação custa tudo. El Señor te bendiga y te guarde. El Señor te mire con agrado y te extienda su amor. Onde vai parar todo este lixo? Ao lixo? Ao lixo.